tarde com a história Olá, Senhora MacGyver. Creia que se saiam bem. Mas então por que gastar dinheiro com a empregada? É por causa de seu avô. Já é ruim ter de cuidar do armazém na idade dele. Não quero que ele tenha de cuidar da casa também. Como é que é essa senhora nativa? Vovô deve ficar com ela qualquer instante. Eu nunca vi, mas ela vem muito bem recomendada. Bem, este é o nosso velho lá. Tem certeza que podem pagar uma empregada? Muito bem, Fuxi. Vamos ver o que nos espera dessa vez. Ela tem um cachorro. Que raça é? Eu não sei, mas é muito bonitinho. Olha. Crianças, afastem-se da janela. Não é polido ficar espiando. Bem, pessoal, conheçam Vera. Olá, Vera. Oi, Vera. Prazer em conhecê-la, Vera, e bem-vinda. Esses são meus filhos, Ben, Cat e Danny. Prefiro que as crianças me chamem de senhora MacGyver. Assim saberão quem é a responsável. Não creio que haja qualquer dúvida sobre isso. Vocês têm um cão? Você é muito sensível. Espero que seu cão não tenha nada que Pupsi possa pegar. Não se preocupe. Jonas nem sabe jogar. Agora lembre-se, crianças, eu quero que cooperem com a Sra. MacGyver e se esforcem e apenas por uma semana e... Bem, o que está esperando, vovô? Vamos. Sou o tipo de pessoa que gosta das coisas feitas com toda a ordem. Portanto, vamos começar estabelecendo regras e orientações. Primeira, pontualidade. Qualquer que se atrasar para as refeições não será servido. Ninguém deve responder nem desobedecer de modo algum. Daremos graças antes das refeições e iremos orar antes de dormir. E vamos às tarefas. Oh! E tem pulgas! Ups, jamais teve uma pulga em sua vida. Esse cachorro tem que sair daqui. Sair? Pra onde? Pra fora. Mas, Vera... Senhora! Isso é, senhora MacGyver, Jonas, então fica fora de casa. Ficará agora. Pobre cãozinho, droga. Ficar fora de maldade. Ficar fora de casa? Eu lhe digo, Homer... Já vi sargentos durões que pareceriam mamães perto dessa tal de Vera. Isso não incomoda você? Incomodou no princípio, mas aí eu achei que vai fazer bem para as crianças. Na verdade, Marta tem sido muito boazinha com elas. Uma coisa certa, elas vão gostar de verdade quando a mãe voltar. Quanto a isso, você está bem certo. Bem, eu tenho que ir embora. Vovô, o senhor tem que fazer alguma coisa. Espere até ouvir o que a senhora MacGyver fez. Ela disse que Jonas não pode mais entrar em casa. Oh, olha aqui, crianças. Eu não quero que vocês venham aqui reclamar dela todo instante. Eu não vou tomar partidos, não. Olá, Vera. Por que as crianças estão aqui quando há tanto trabalho esperando em casa? Já sei. Vieram reclamar de mim, hã? Olha, eu já vou embora. Eu também. Espere por mim. Só vim buscar algumas coisinhas para casa. Eis aqui a relação. Muito bem. Eu pego isso tudo para a senhora num instante. Acho que não tenho sais para banho. Não? Ok. Você adora sais no banho. A senhora põe sais no banho desta cadela? Por favor, não use a palavra cadela na frente dela. É humilhante demais. Pois é, uma cachorra muito especial. Senhor Deus. Para seu governo, o Pupsi está registrada no CACEA.
Café? Ah, que significa isso? Significa Kennel Club americano. Ah. Significa que ela tem pedigree. Pois garanto que muita gente não tem isso, não. Ah, estou sem carne de carneiro. Além disso, as crianças não gostam de carneiro. Não é pra elas. Você adora carne de carneiro. Esta cadela tem realmente... Desculpe. Essa cadela tem um paladar bem caro, não é? Por favor, não faça ruídos tão altos. Que produta pouco. Que foi, pouco? Qual o problema? O que está assustando você? Alguma coisa está incomodando. Só o responsável, fora. Põe aquele gato fora imediatamente. Ou porque é alérgica a gatos? E o senhor não sabe que gato preto dá azar? Este até que trouxe muito mesmo. Pronto, pronto, puxa querida. O gato sujo se foi. Tudo está bem agora. Olha só como os olhos dela se dilataram. O pelo do gato provoca isso nela. Bem, só o que eu posso dizer, que ainda bem que ela não é um gato, não é? Puxa vida. Alô, mamãe? Como é que vai? Ah, eu estou bem. Vovó também está boa. Como está tudo aí em casa? Ah, bem. Está tudo bem. Vocês estão se dando bem com a senhora McGivin? Ah, o vovô está aqui. Alô, Marta. Como está a velha? Ela está bem. Todos estão se dando bem com a senhora McGivin? Ah, Dani está aqui. Alô, mamãe. Como vai a senhora? Estou bem, filho. Você tem ouvido isso da senhora McGivin? Mas claro que eu tenho, mamãe. Ótimo. Vocês estão se dando bem com ela? Bem, está aí? Está sim. Fale bem. Alô, mamãe. Como está Cleveland? Continua em Ohio. Meu filho, sei que você me responderá de modo direto. Vocês estão se dando bem? É, mamãe, mas que tipo de pergunta é essa, afinal? Uma pergunta que espera uma resposta honesta. Como a senhora McGivin está se dando com você? Mamãe, não se preocupe com isso. Ela é a melhor que existe naquilo que faz. Estou contente de ouvir isso, porque a vovó quer que eu fique mais alguns dias aqui. Então não há razão para não ficar, certo? Ainda acho que você devia ter contado a verdade, mamãe. É, e estragar as férias dela. Bem, está certo. Não importa se a gente está sofrendo. Não devemos contar nada à mamãe. Eu não sei de quem eu não gosto mais. Se é da senhora McGivin ou da cachorra. C-A-C-H-O-R-R-A. Ontem ela me fez brigar de buscar Faldinho com o Pupo. E o que há de tão terrível nisso? Ah, você não entende. Quando a gente brinca disso com a Pupo, ela joga e você apanha. E o modo como ela trata Jonas é um negócio horrível. Tudo porque a Pupo tem uma pedicure. Ora... Pedicure significa que se sabe quem foram os ancestrais. Nós sabemos quem foram os ancestrais de Jonas. Quem? Cachorro. Não é certo, Jonas? Muito bem. Quem pegou a costela de carneiro de Popsi? Ah, foi você. Cachorros maldosos têm que ser punidos, assim como crianças desobedientes. A partir de agora, Jonas, nada de ossos pra você. E não quero que me responda. Minha nova invenção, chamo de patins de verão. Patins de verão? Usa-se quando não há nenhum gelo. Ah, como está indo aquela mulher durona lá com vocês? Ela é um verdadeiro terror, sabe? Ei, quer saber de um bom jeito de você tirar o vapor daquela locomotiva? Sou todo ouvidos. Pode dizer. Corteje ela. Hã? Ah? Você sabe, uma conversa doce. Faça ela pensar que está interessado nela pelo lado romântico. Mas eu não estou interessado nela por lado nenhum, Homer. Eu lhe digo que nunca falha. Ela vai ficar nas suas mãos. É? A questão é... O que é que eu vou fazer com 90 quilos de entulho? Onde é que está vovô? Deve estar na cozinha tentando se enervar. Como está esta noite, senhora McGivin? Oh, eu, senhor. O que quer?
será que? Só achei que a gente podia conversar um pouquinho. Sobre o quê? Oh, não sei. Podíamos conversar sobre o assunto que preferir. Como as vitelas que fez esta noite estavam muito boas, Vera. Isso é porque uso os melhores ingredientes. É. Sabe uma coisa, Vera? Você é uma mulher bem apresentável. Isso é porque sempre visto comidas gordurosas. Não me diga. Alguma vez eu já lhe contei que sou... É o quê? Cesto! Nossa! Sobre o que mais gostaria de conversar? Bem, como você ficaria se um estranho viesse em sua casa e dissesse para você ficar lá fora se congelando? Ele não sente frio, apenas solidão. Eu não sei o que vão fazer, mas eu sei o que eu vou fazer. O que é que você tem em mente? Vou trazer a mágica para cima. Como? Ela está sentada lá onde pode ver tanto a porta da frente como a dos fundos. Quem disse a você que eu vou usar as portas? O que está fazendo, senhora McKibben? Um agasalho para você. Para as noites? Tem uma pequena cadela, sente frio. Aham. Especialmente se tem que dormir lá fora. O quê? Nada. E agora mesmo, nenhum barulho, Jonas, entendeu? Pronto? Pronto. Algum problema? Oh, não há nada de errado, eu acho. Hoje é lua cheia. É quando todas as feras saem. Mas que tipo de fera? As de sempre. Duendes, lobisomens, etc. Eu sinto que está acontecendo alguma coisa. A senhora McKibben, veja o seu rosto. O que tem no meu rosto? Sabia que há um pedaço de linha em sua boca? Naturalmente. Do contrário, os maus espíritos podem costurar minha boca. Olá, rapaz. Como é que você está? Está bem? O que foi isso? Eu sei, naturalmente, ele está fazendo exercício. A esta hora da noite, ele está descalço. Provavelmente. Então ele precisa cortar as unhas. Acho melhor dar uma olhada. Vamos, Popsy. E quem é? Senhora McKibben, quero falar com você. Abra. Um momento. Fique bem quietinho ali, hein? Pode entrar. Venha cá. Quero falar com você. Eu ouço bem daqui. Por que estava pulando aqui no quarto? Eu? O que ia fazer se eu estava pulando aqui dentro? Ouvimos claramente o barulho lá embaixo. Ora, eu estava pulando porque eu... O que foi isso? Ora, fui eu. Eu tenho uma... É uma espécie de ronqueira na garganta. Saia da frente desse imóvel. Foi o que pensei. Muito bem, jovem. Isso é que chamo de desobediência deliberada. Vai ficar preso em seu quarto durante toda a semana. É muito bom ouvi-la, mamãe. Meu filho, continua tudo bem aí? Como sempre, mamãe. Continua o sentido mesmo em relação à senhora McKibben? Sim, exatamente o mesmo, mamãe. Ótimo. Sabe o que estive pensando, meu filho? Quando voltar, vou arrumar um emprego. Vai? Não apenas pelo dinheiro, embora Deus saiba o quanto precisamos. Mas é que vocês já estão crescidos e eu acho que é hora de eu sair de casa. Você entendeu?
Sim, é claro, mamãe, é só que... Mas certamente eu nem sonharia em fazer isso sem ter alguém para tomar conta de vocês e do vovô. E a senhora McKinney parece absolutamente perfeita. Alô? Você desceu na linha, Ben? Ben? Danny? Danny, quem? O que você está fazendo? Eu estou me mudando, apenas isso. E venha pra cá. Eu tenho uma outra solução. É? O que precisamos fazer, Danny, é fazê-la sair por vontade própria. O que precisam fazer, Jeff, é fazê-la sair por vontade própria. Isso é fácil de dizer, mas como? Mas como? Olha, você notou como ela é supersticiosa? É mesmo? Bem, acho que ela provavelmente acredita em fantasmas também. Então você acha que... Claro, se conseguimos assustá-la, ela sairá e não voltará mais. Lógico, depois de um susto desse, ela jamais voltaria aqui. Não rode muito forte. Danny! Você está bem? Bem, suponho que a ideia da brincadeira tenha sido sua. Lembre-se, Homer, você prometeu me apoiar, hein? E apoiarei. Pessoalmente, não consigo ver a graça da situação. E vou dizer uma coisa. Cada um de vocês vai pagar por tudo que fizeram. Ora, espere um pouco aí. Vera, tem uma coisa que eu venho querendo dizer há muito tempo. É? Você... É... Acho que é a sua vez agora. Muito bem. Meu nome é Homer Van Stefanagan. Sou amigo e vizinho dessa família. E tenho sido amigo e vizinho deles há uns 30 anos. E agora vou lhe dizer uma coisa e vou lhe dizer diretamente. Ninguém vai ficar judiando de nenhum amigo meu enquanto eu estiver respirando. Entendeu? Eu disse entendeu? Por que não responde? Não está me ouvindo? Estou. É claro que estou ouvindo, homem maravilhoso. Ah? Que mulher de sorte deve ser a sua mulher? Mulher? Eu não tenho esposa. Não tem. Quem é que cuida de você, ô pobre homem? Eu cuido de mim mesmo, ora bola. Isso não é direito. A senhora tem não precisa de mim, mas você sim. O quê? Fique esperando aqui. Arrumo minhas malas num instante. Mas espera, mamãe, olha. Que bom que a senhora tenha voltado, mamãe. A senhora está bonita, mamãe. Você se divertiu muito? É, bem, eu me diverti muito. E vovó também manda lembranças para todos. Mas onde está a senhora McKinney? Acho melhor você contar para ela, vovô. É, sabe, Marta, nós não quisemos preocupar você, mas a senhora McKinney não era exatamente a empregada perfeita. Mas quando eu liguei, todos vocês disseram que concordavam com o que ela fazia. Sim, mas eu não lhe disse o que ela fazia. Melhor era ficar nos azucrinando com todas as suas regras. E quando eu liguei de novo e perguntei se ainda se sentiu mesmo com relação a ela... Ora, tentei, você mentiu pra mim. Não quisemos incomodá-la, mamãe. Bem, onde está ela agora? É melhor dizer a ela, Kathy. Ela está trabalhando para Homer. Ele deu um durão nela e ela imediatamente se apaixonou por ele. Ela está trabalhando na casa dele nesse momento. Oh, mas isso é escandaloso. Empurrar a Homer a alguém como ela. Ele deve estar amaldiçoando a cada instante, vovô. Não, já parei de amaldiçoar. Parece que aconteceu alguma coisa boa. Eu que o diga. A senhora McGibbon arrumou as malas e foi embora. Como aconteceu? A pupsi dela era alérgica ao meu gato. Mas você não tem gato? Agora tenho. Ah, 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 ah.